Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu pai falou isso aí. Oi pessoal. Mete a mão aí. E olha o pratinho. Olha o pratinho de carinha. Você pediu a coca também? Não, pode ser isso mesmo. Pode ser isso mesmo. É só um? Oi gente. Aonde que a gente tá hoje, filha? Tem um monte de gente por onde de paraquedas, não é? Olha lá, ó. Lá no céu. E a gente vai comer bobó de camarão e a comidinha divertida da Helena. Quero ver a Helena comer o nariz de palhaço. O nariz de palhaço é vermelho, né? Olha lá, a youtuber comendo o tomate. Ih, a youtuber jogando o tomate fora. Ah, não acredito que ela não vai comer tomate. Não, tomate é saudável? Ih, essa youtuber não gosta de comida saudável. Aí. A cara dela. Vamos comer? Vamos comer.